Eu estava comentando agora sobre o nitrogenol, né? Tudo bem, a gente estava na aula, tudo bem, mas se fosse um dia a dia no laboratório, né? No laboratório de pesquisa, no laboratório de análise, vamos supor que a gente estava fazendo esse experimento pela primeira vez, né? Deu uma mancha diferente. Será que é ele? Será que é o eugenol? Será que é o eugenol manchado? A gente precisa recorrer a algumas técnicas espectroscópicas para a gente conseguir validar a estrutura. Os principais são ressonância magnética nuclear, espectrometria de massas e infravermelho. Existem outros, principalmente quando o composto é sólido, cristalino, raio-x. Esse aqui é um dos. Existem outros agora, mais modernos, mas que não vale a pena comentar aqui, tá? Mas via de regra são esses quatro. E aí acabei pegando esse composto que vocês fizeram aqui, eu isolei um pouquinho para tentar fazer o ressonância e o massas. Eu tenho um programa aqui que eu vou abrir, é o ACD Spec Manager. Eu não sei se ele é gratuito. Ele é um programa que abre arquivos de análises feitas em equipamentos. Então eu clico aqui no para abrir e eu vou abrir primeiro o massas do o espectro de massas do que era do que do possível nitrogenol. Nitrogenol. Então, o que que tenho aqui? Espero que vocês estejam vendo. Eu tenho aqui embaixo o cromatograma e aqui o espectro de massas, tá? Espectro de massas, você não tem espectro de massas do cromatograma inteiro. O espectro de massas vocês têm em cada pico. Você tem o espectro de massas aqui da linha base, que pode ser um ruído, né? Uma impureza. Mas quando a gente clica no pico, por exemplo, eu tenho dois picos principais, certo? Eu clico nesse primeiro aqui. Sai o espectro, ó. Você vê que o espectro mudou. Esses sinaizinhos aqui, esses fragmentos, são fragmentos que são da linha base, né? Que a gente desconsidera. No equipamento, a gente consegue ver melhor esse espectro, tá? Aqui ele é um problema do software. Mas você vê que esse pico 209 aqui é o que chama mais atenção, né? É o último fragmento aqui desse espectro aqui. O resto tem um padrão aqui característico de algum composto. E esses outros aqui eu ignoro, tá? Deu um pico em 209. Eu tenho um pico aqui pequenininho em 12, que deu um pico de 164. Se eu quiser saber o quanto que eu tenho um de outro, eu posso integrar, escolher os dois picos, né? São esses dois. Depois eu integro eles. Tá dando 89% de um e 10% do outro. Espero que vocês estejam vendo. Como que eu sei quem é um e quem é outro? Pela massa, dá para tentar atribuir quem que é um e quem que é outro. Tá? Para fazer isso é só você desenhar as estruturas. Eu estou usando agora o CanDraw. E aí eu escolho, por exemplo, o eugenol. Vamos ver quanto que pesa o eugenol. Eu faço uma relação de 164. O nitroeugenol, vou colocar aqui no meio. E eu vou calcular também a massa, o espectro de massas dele. O espectro de massas ele não dá aquele espectro. Se bem que alguns programas fazem isso. O pessoal de produtos naturais usa muito um outro programa que já simula o espectro de massas, ou a gente pode até ir na literatura. Você vê que é uma. Desculpa, esse CanDraw que você tá usando aí, ele já dá todas essas informações só de você colocar em cima da molécula ou você inseriu em algum momento na. Ah, não, você desenha. É que esse aqui é o pago. Tem um online que é via browser, só que eu não sei se ele dá esse tipo de informação. Mas se vocês conseguirem acessar esse programa, eu acho bom vocês gravarem, ter esse programa aí no HD de vocês, tá? Que é muito bom. Ele é o mais usado em todos os grupos de pesquisa, institutos, para publicação, para desenhar, para tudo. Desenhar esquemas, para dar aula, para estudar, simular espectros, tá? Eu posso até clicar aqui, já que você mencionou, ó. Ele está escolhendo. Eu desenho a molécula. Como que eu fiz? Eu desenho a molécula, tá? Eu coloco as ligações que eu quero. Aqui um benzeno com triplo, tá? Eu coloco, sei lá, três coisas assim. Escolho ele inteiro. Você pode pedir para ele dar nome. Olha lá, análise, name. Tá? Ele vai dar um nome que não chega a ser o IUPAC, né? Mas acho que é bem próximo. 1, 2, 3, metilbenzeno. Já dá um nome para você. E se você quer análise de massas, também já vai dar massas dele.
Ele não vai dar todo o espectro, ele só vai dar os picos principais, né? O pico base, né, que é da molécula inteira, tá? E do isótopo do carbono, do isótopo dele aqui. Muito legal isso, professor. Você nunca tinha visto? Não. É bom vocês terem esse programa, tá? Tem online, só que ele não tem tanta coisa. Outra coisa que vocês vão surtar é isso aqui, ó. É, eu escolho a molécula, structure. Ele prediz, ele simula o espectro de ressonância, tal. Ele já dá um, ele tem um algoritmo que simula como que seria o espectro de ressonância dele, com todos a descrição dos sinais. Ele está pequeno aqui, deixa eu aumentar. Professor, o senhor tinha que ter falado isso quando eu estava fazendo orgânica aplicada. Que a gente teve que fazer o projeto, fazer a análise das coisas, tudo já estava tudo lindo aí, ó. Não, mas isso aí é simulação, não é experimental. Você tem Ah, na mas dava internet. para a gente comparar, né? É, na internet você tem programas como esse de simular, mas na internet você tem base de dados para pegar o experimental original, né? Então você tem que ir para os dois caminhos. Então, mas enfim, ó, você vê que o peso do nitrogenol é 209 e do eugenol é 164. Se a gente voltar lá atrás, esse pico em maior quantidade é do eugenol, ó, 209. Tô clicando bem nele. Esse pico menor é o eugenol. Então, aquilo que eu falei da possibilidade de você ter uma mancha do eugenol embaixo dele aconteceu. Eu tenho um pouquinho do reagente e muito do produto. Tá mascarando a manchinha do eugenol. Eu tenho duas coisas, na verdade, tá? Quando eu isolo ele. Então, a reação não foi completa, mas eu tenho o nitrogenol com quase 90% de pureza, o que não é ruim. Dá para usar para a próxima reação, mas para, por exemplo, você validar purificação, não tá muito puro. Mas dá para usar para o próximo experimento. Foi isso que aconteceu na maioria de vocês, tá, pessoal? Então a gente tinha um pouquinho do eugenol, mas tem bastante do nitrogenol. Ok? Vou fechar aqui. Depois eu mando esses espectros para vocês. E eu tenho também o espectro de hidrogênio dele. Então, o equipamento lá de ressonância, ele fornece o feed, que é esse daqui. O que a gente precisa fazer rodar um algoritmo, né, uma transformada de Fourier. Quando a gente faz a transformada de Fourier, sai aqui o espectro. É, se eu comparar, o que que eu preciso... Esse é o espectro experimental. O que que a gente costuma fazer? Quando a gente está muito na pressa, a gente baixa o espectro da literatura, do nitrogenol puro, e compara para ver se bate. O que eu estou vendo aqui já de imediato é que eu tenho dois compostos, tá? Porque eu tenho mais picos do que hidrogênios. Tá? Infelizmente, então eu tenho aqui o eugenol, um pouquinho do eugenol, tá? Alguns sinais do eugenol, mas eu tenho uma grande quantidade do nitrogenol aqui no meio. Eu não vou me ater aqui falar de espectro, porque é uma coisa que eu não vou cobrar, mas é a maneira para a gente verificar se a reação deu certo ou não, tá? E aqui é um quebra-cabeças mesmo, tá? O formato do pico é uma informação, a região que o pico sai também é outra informação. Ressonância é uma das coisas mais legais de se estudar na hora de tentar atribuir estruturas, tá? É uma coisa muito. Se você dominar muito, estudar bastante ressonância, é um campo que a gente precisa de muito profissional dessa área, tá? Principalmente para elucidar estruturas de produtos naturais, coisas novas, para ver se o fármaco realmente é daquela estrutura, tá? Esse tipo de coisa. É uma técnica que vocês não podem, tentem não fugir. Eu sei que é chato, complicado, mas é uma coisa muito, muito, muito que vale a pena vocês se dedicarem um pouquinho, tá? Porque o ENADE tem questão no ENADE de ressonância, de vez em quando cai, viu? Concurso. Eu vou fazer um tratamento um pouco mais cuidadoso com o nitrogenol, que o nitrogenol deu mais certo. Mas aqui eu tô vendo o nitro, não, o aminoegenol, tá? Aqui eu tô vendo os sinais característicos do egenol. Então, até que quando eu fiz a simulação, olha lá, ele fala que tem que sair esse sinal aqui do. Então, tá, eu tenho que ver só dois picos dos aromáticos, né? Só tem esses dois hidrogênios aromáticos. Eu tenho que ver esse CH2. Eu tenho que ver o O-metil, né? E o resto é tudo atrelado a esses três hidrogênios do sistema do alceno, do olefínico.
tá? E aí quando a gente vai para cá, eu tenho um pico aqui bem esquisito aqui em 10, mas isso aqui pode ser o OH, pode ser esse OH aqui, que aqui ele fala em 5 aqui. Pode cair em qualquer lugar, tá? OH de fenol. Eu tenho os dois sinais, os aromáticos. Eu tenho um pico a mais aqui, só que esse aqui é o cloroformo, tá? Então eu tenho dois sinais, os aromáticos. Significa que a reação de nitração deu certo, porque eu só tenho dois aromáticos. E aqui é tudo relacionado à estrutura. Ó, o sistema olefínico, desculpa. Então, um dos hidrogênios olefínicos. Eu tenho aqui o OCH3. Eu tenho uns piquinhos pequenos. Isso aqui é solvente, tá, pessoal? Solvente, solvente, solvente. Então, eu tenho acetato de etila. Acetato de etila e acetato de etila misturado com o eugenol. Esse aqui é aquele CH2. E tem um pico a mais aqui em 2,1, que eu não sei o que que é, tá? Mas tá aqui o nitrogenol na sua. Não tá puro, mas tá bom. Vamos em frente, senão a gente não acaba a aula. Tá? Essa reação com o cabelo que deu mais problema. Eu vou falar bem rápido. Só que o relatório eu não corrigi ainda, mas eu queria prestar essa atenção. Eu vou mandar um link de um vídeo no Siga, que é de onde eu me baseei. Tá? É um streamer, um youtuber que fala bastante química orgânica. É em inglês. E ele comenta sobre esse experimento aqui do cabelo, tá? É, quando a gente fez esse experimento, a gente fez três vials diferentes para verificar a influência, a dependência desses reagentes aqui. O primeiro vial a gente jogou tudo, cabelo, hidróxido de sódio para ajudar a dissolver o cabelo, nitrogenol, boridrato de sódio e etanol. No segundo vial a gente deixou de usar o cabelo e usou só o boridrato. E o terceiro vial a gente deixou de usar o boridrato e usou só o cabelo. No fim, o que é importante? No fim, a gente verificou que o vial 2 e o vial 3 não reagiram e apenas o vial 1 reage. Então, a reação depende de tanto do cabelo como do boridrato para a reação acontecer. Esse é o motivo de ter feito esses três ensaios aqui. Então, a reação. Oi, Professor, Calvin. eu lembro que tinha dado, acho que algum dos vials do 2 de algum grupo tinha dado reação também. Você não consegue descobrir por que aconteceu isso? Ah, então, um pouquinho do boridrato. Se você deixar o boridrato bastante tempo, ele é capaz de reduzir um pouco o nitro, sim. Você tá certo, sim, Calvin. Agora você me Ah, lembrou. entendi. Tá, se tiver um traço de metal lá dentro, vai reagir. Tá. Ah, tá. Entendi. Vitória. Obrigado. Obrigado, Calvin. Professor, qual exatamente é o papel do cabelo? O que exatamente ele fornece na. Então, o nosso cabelo, ele é proteína, né? Mas ele serve como uma esponja, né? E muitas coisas que a gente passa no dia a dia, ele acaba absorvendo alguns metais. Por incrível que pareça, tem metal no nosso cabelo, mas uma quantidade bem, bem pequena. Então, alguns traços de metais que são encontrados no cabelo, existem grupos de pesquisa que analisam metais no cabelo, tá? É bem comum isso. Traços de níquel, que tipo de metal pode ter no cabelo? Agora fugiu a cabeça, mas a resposta é porque existem traços de metais presentes no cabelo que junto com o agente redutor, isso aqui é a fonte de hidreto, certo? A gente precisa desse daqui, mas a gente precisa de um metal para servir de sítio, certo? De um lugar para que o nitrogenol e o hidreto consigam se reagir. Tá? Se misturar só os dois, é bem difícil dos dois sim. É mais fácil ter um metal no meio para que ocorra a reação. É quase que um catalisador, né? Um catalisador metálico. Tá? Então, no nosso cabelo existem traços de metais. Tá? E esses traços de metais já é suficiente para a gente conseguir fazer a reação. Apesar de alguns cabelos não terem reagido muito, mas teve um grupo que teve um cabelo muito bom, que acabou reagindo bem esse nitrogenol, tá? Que tá aqui no TLC, tá? E aqui tá o produto. Muitos grupos teve alguns traços do produto, certo? Outros teve bem pouquinho, tá? Mas esse grupo aqui que chamou mais atenção teve a formação de um produto, porque esse aqui é o nitrogenol. E esse aqui provavelmente era o produto. Tá, e aí a gente precisava isolar e caracterizar. E aí vocês fizeram a coluna, aquela coluna que talvez tenha traumatizado muito de vocês, né? Que a gente ficou bastante tempo, mas eu vi que os grupos se dedicaram bem para isolar
esse composto aqui no final, tá? Eu juntei, eu tive que juntar para ter uma quantidade boa. No primeiro momento o arremê não estava bom, aí eu purifiquei de novo para depois ter o composto, o espectro, tá? E era ele mesmo, tá? Deixa eu ver se eu tenho o maços. Então se eu. Vamos ver se deu mesmo a mina genoa. Deixa eu ver. Olha lá, deu um pico só, certo? Que já tava, que eu purifiquei. Massa 179. Então se a gente voltar lá no. Ó, o aminogenol é esse. A gente pede para ver as massas dele. Olha lá, 179. Bateu. Pelo massas bateu. Só que eu preciso validar por ressonância, tá? Só massas não. Não dá para. Quanto mais informações espectroscópicas a gente tiver de técnicas diferentes, melhor para inferir. Uma publicação, só inferir por massas, você tem que ter um revisor muito bonzinho para aceitar isso. Geralmente a gente precisa de massas e ressonância, sempre. E aí deu o composto. Espectro de massas bateu. Então aqui está o feed, faço o espectro, está aqui. Ele está um pouco com acetato de etila, tá? Desconsidere esse. Esses três aqui desconsiderem. Mas tem aqui o CH2, CH3, os olefínicos, tá? Os dois hidrogênio, os dois aromáticos, e ele tá diferente do nitro, né? Tá? Algumas posições do aromático tá diferente dos outros. Vou até abrir para comparar que ficou diferente do nitrogenol. Então, deixa eu colocar os dois na mesma região, tá? Você vê que eu vi um deslocamento de sinais aqui, ó. Os aromáticos ficaram mais perto de 6, enquanto que os aromáticos estão na região de 7. Isso dá para dar uma boa discussão, porque eu tenho um grupo retirador de elétrons aqui e ele virou um grupo doador de elétrons. Então ele ativa mais, deixa mais blindado esses sinais, enquanto que esse aqui deixou esses sinais mais desblindados. Tem aquela lance de blindagem e desblindagem em função de doação e retirada de elétrons. Mas isso daí é para quem fez métodos de análise, né? O aspecto dos sinais dos olefínicos ficou um pouquinho diferente, não mudou muita coisa. O CH3 mudou um pouco. E aqui tá os outros dois aqui. Desconsidere esses aqui, que isso aqui é acetato de etila. O solvente que. Acho que minha bomba de vácuo não estava muito boa. Não tirou todo o acetato de etila, tá? Desconsidere esse e esse, que repete aqui também. Só esse sinalzinho que aqui ainda eu tô meio cabreiro, sabe o que que é? Mas deu super certo, pessoal. Essa reação do cabelo funcionou. Tá? O mais importante era isso, tá? Que esse composto aqui é o produto do cabelo. A reação de Osado eu vou comentar bem rápido. Vocês colocaram a reação, formou um cristal, um sólido. E o que, a única coisa que eu quero pegar no pé de vocês é a questão da recristalização. Tá? Isso está na apostila. A recristalização, pessoal, envolve você ter. Você precisa sempre ter um sólido para você purificar. E você tem que ter. Oi. Professor, desculpa atrapalhar. Só antes de você passar para essa próxima parte, tem uma pergunta no experimento 4 que ele fala da diferença do agente secante, porque a gente tinha usado alguma coisa de sódio e a gente depois usa magnésio. Espera só um segundo que eu estou aberto aqui. E aí eu não entendi exatamente. Ah, tá. Um era magnésio anidro, sulfato de magnésio, e o outro É era sulfato de sódio, né? sulfato de sódio. E aí pergunta por que que a gente trocou? Qual que é a diferença entre um e outro? Isso é detalhe do detalhe. Alguns solventes secam bem com esse e outros solventes secam melhor com esse. Mas via de regra eu uso só sulfato de sódio, anidro. Sulfato de magnésio é quando você tem até o aspecto dele é um pó bem mais fino. Eu lembro que de clorometano, por exemplo, eu lembro que serve um pouco melhor para esse do que para esse, mas é uma coisa muito empírica, assim, nada que dê para explicar à luz da química. Ah, tá, não tem Tá? uma explicação. Eu achei que tinha alguma coisa que a Não, gente. não, não, mas isso aí é uma coisa que isso aí é detalhe do detalhe, hein? Não deve ter cobrado isso, Tá bom, então, obrigada, professor. não. Nada. Pessoal, voltando aqui, então isso aqui também é outra coisa muito legal. Tá? Quando você tem um sólido e você quer tornar ele mais puro, você tem várias técnicas para aumentar a pureza de um produto. Você tem cromatografia, você tem destilação e você tem recristalização, tá?
No caso de sólido, o melhor mesmo é a recristalização. Uma vez que você vai fazer uma recristalização, você precisa saber qual solvente que você vai precisar usar para recristalização. O melhor solvente, ele tem que ter um papel dúbio, ele tem que solubilizar bem o seu sólido a quente. Ele tem que ser pouco solúvel a frio. Esse é o principal requisito na escolha de um solvente na hora de recristalizar um sólido. Uma vez que você encontrou esse solvente, você faz a recristalização da seguinte maneira: você deixa os dois na chapa, o solvente e o seu produto, vai jogando os solventes aos poucos, a quente, até dissolver. Dissolveu, você pode fazer ainda na chapa, no outro Erlen. Então, o ideal é ter três Erlens aqui na chapa, né? É meio difícil isso. E fazer uma filtração simples, ainda quente. É preferível que seja feita quente. Se vocês estiverem lembrados na última aula, que muitos grupos cristalizou aqui no funil, no papel de filtro, nas paredes do funil. E no momento que você jogou aqui, caiu aqui no suporte frio, já teve o choque térmico e começou a cristalizar, tá? Não tá errado, mas é preferível que você faça isso a quente para não ter esse tipo de, para não ter o choque térmico. E depois você vai deixar esfriando com calma, tá? E aí você pode forçar com gelo, esse tipo de coisa. E aí, ó, filtração a vácuo, ó, a filtração a vácuo aqui, ó. Tá? Porque a filtração a vácuo é porque agora o seu sólido tá precipitado. Então você vai coletar o seu sólido por filtração a vácuo. Então aqui de novo, eu tenho duas filtrações. A simples eu faço no começo porque eu removo as impurezas insolúveis, catota, poeira, tá? Pedaço de vidro, pedaço de plástico. E no final você faz uma filtração a vácuo porque você está interessado no sólido. E aí remove as impurezas solúveis, tá? Então a gente tem dois possíveis de possibilidades de impurezas, insolúveis e solúveis. As insolúveis a gente remove por filtração simples. E as solúveis a gente remove por filtração a vácuo depois que cristalizou. Tá? Por isso que o solvente tem que ser pouco solúvel a frio. Ok, pessoal? Esse slide eu coloco, tá em todas as apostilas de todas as disciplinas de orgânica experimental. Orgânica aplicada, práticas de química verde e orgânica experimental. Tá? É um tópico muito importante, muito interessante. Essa é uma outra coisa, uma outra técnica também, se vocês dominarem, estudarem, se vocês vão ficar craques de recristalizar. Vai ter um boost a mais no seu currículo, certo? Última coisa, estamos acabando a aula, é o desafio do cloro, a reação do cloreto de paraclorobenzaldeído em meio básico na presença de álcool. A gente usou metanol, né? Eu pretendo. Alguém não entregou o relatório ainda? Acredito que o meu grupo, professor, porque eu falto a escrever a conclusão. Nosso grupo ainda não pegou também, professor. Meu Tá. grupo está finalizando também. Tá bom, muito. Uma galera. Então, quem está com dificuldades, pessoal que já entregou, pode, se quiser atualizar o arquivo. Essa reação, eu vou dar um spoiler aqui. Reação de Cannizzaro. Agora eu não lembro se eu escrevi certo. 2N2E. Essa reação levou a dois produtos. Essa reação é super tradicional, pessoal. É do século retrasado. Produto 2. Mas é uma reação que dá certo sempre, tá? E vocês conseguiram isolar de uma maneira bem legal. Acho que a última aula foi bem pauleira. Vocês trabalharam bem, como de costume. E vocês isolaram dois sólidos e mediram o ponto de fusão, tá? Desses dois compostos. E eu depois, com os espectros de ressonância e dos espectros de massa, dá uma olhada do que pode ser esses dois compostos, tá? Mas se você colocar isso aqui no Google, vocês já vão achar a resposta, tá? Então, mais para frente, depois vocês discutem à luz dos dados espectrais e dos pontos e dos dados físicos, tá? Ponto de fusão a gente compara com a literatura sempre para ver se bateu. E o espectro de ressonância também, mas o espectro de ressonância peguei justamente da literatura, tá? Não deu para fazer do spray de vocês, tá? Mas se eu fizesse ia dar a mesma coisa, tá? Então, com base no que foi dado, vocês precisam ter uma fonte de comparação, uma referência,
a base de comparação para inferir quem são esses dois produtos, tá? E eu acho que não tem muito que comentar aqui. Eu vou deixar ainda em todo mundo acho que já descobriu, né? Vamos colocar aqui. O produto 1, que é que ficava na fase orgânica, ele é um composto, é um álcool benzílico que a gente fala, né? O paracloro, álcool para cloro benzílico. E aquele que ficava na fase aquosa é o ácido paracloro benzoico. Por que ele ficou na fase aquosa? Como o meio é básico, uma vez que você forma o ácido, ele fica na forma de sal, né? Base ácido. Então na fase aquosa ele estava naquela forma igual experimento 1, né? Ficava na forma de sal. E aí você teve que jogar ácido para precipitar ele, filtrar, secar e analisar. Se vocês perceberem, existe uma sequência redox também, não só em metais, mas também em compostos orgânicos, tá? Por exemplo, você tem o CO2, que é a forma mais oxidada do carbono. Depois a gente tem o ácido carboxílico. Depois a gente tem o aldeído, o acetona, e depois a gente tem o álcool. Isso aqui seria uma escala de redox. O grau de oxidação do carbono aumentando aqui, ó. Então essa reação de Cannizzaro é uma reação que a gente chama de autorredox. Autorredox ou desproporcionamento, na verdade, né? Reação de desproporcionamento. Uma reação de redox. O reagente, ele é tanto reduzido como oxidado, né? Então, eu chamo de autorredox, mas acho que é mais certo falar de desproporcionamento, igual na inorgânica. Tá, então o reagente, ele é reduzido, parte dele é reduzido, parte dele é oxidado. Então, esses dois produtos vêm dessa reação. O mecanismo, essas coisas, não vou cobrar, não. Então, o importante é compreender a forma que vocês isolaram esses compostos, tá? Isso aqui fica na fase orgânica, porque ele não, esse grupo álcool não reage em meio básico. Uma vez que você forma o grupo ácido, ele reage já com a base, forma o sal, por isso que ele fica na fase aquosa. Por isso que você separou de uma maneira bem fácil nessa reação. Então, um produto do outro, foi bem tranquilo. Na próxima quarta, pessoal, vocês vão trazer o caderno. Pessoal, tem um caderno. Eu pedi um caderno no começo da disciplina, espero que vocês tenham ele. É questão de poder usar ou não. O que vocês preferem? Usar, professor. Tá bom, Quer dizer, tranquilo. depende, a prova vai ficar mais difícil se a gente for Não, vai colocar o caderno. ficar mais fácil. Não, mas se for ficar no mesmo nível, se não for alterar nada, a gente prefere o caderno. Agora, se você for dificultar muito mais, se for usar o caderno, aí, né, há de se ponderar. Tá, vamos ver. É, vocês vão usar o caderno na prova e no final vocês vão me entregar para eu fazer a correção. É sempre ruim porque depois que eu corrijo os cadernos ninguém vem buscar, tá? E eu acabo deixando lá no térreo do bloco A lá no, na doação. Tá, mas tentei pegar de volta, tá, pessoal, depois. Certo? Teve gente pedindo para entregar o relatório na próxima quarta, pode entregar também, tá? Não precisa se desesperar hoje à noite. Mas já que vocês estão juntos, né, assistindo a aula, tentam dar um gás aí. Eu vou aceitar a entrega depois do prazo lá. Eu não sei se o Siga deixa fazer isso, mas qualquer coisa eu estendo o prazo lá no Siga, tá? Dúvidas, pessoal? Professor, não esquece daquele desafio do primeiro experimento que a gente fez, lembra? Ah, é? Acho que não era do Que tinha primeiro, era do. RMN, da anilina, Ah, do. sim. Massas. Ah, isso aí Não todo esquece mundo. de somar ele lá na nota, tá? Pessoal, gosto bastante de ter nota, professor, você vê, né? Tudo Nossa. que puder somar, a gente está aceitando. Dúvidas, pessoal?